meu nome é Rebeca e a receita de hoje é cuscuz de micro-ondas. E os ingredientes são margarina, sal, uma xícara quase cheia de flocão de milho, um prato e água. Continuando. Agora vamos pegar a xícara e botar numa vasilha. Tudo. Vamos pegar um copinho pequeno, cheio de água e vamos botar. E vamos misturar. Eu vou botar mais meio copo de água. A produção foi pegar pra mim. Vamos misturar. Então, agora eu vou botar uma pitada de sal. E vamos continuar a misturar. E depois vamos deixar descansar por 5 minutos. Olha. E a pitada de sal é a gosto. Pessoal, depois de descansar por 5 minutos, agora eu vou colocar dentro da xícara. Vamos lá? Estou com medo. Deixa eu tirar tudinho. Pessoal, agora vamos levar o cuscuz ao micro-ondas. Vai ficar 1 minuto e 20. Vamos lá. Chegamos ao micro-ondas e vamos voltar. Aqui. Então a gente botou por 1 minuto e vamos ver como ficou. Tá muito quente. Gente, não se esqueçam de pegar o pano. Eu acabei me queimando, entendeu? Vamos lá, pegar aqui. Era um negócio bem bonitinho, olha. Você vira a xícara, tá com batidinhos. Abre e olha como ficou. Incrível! E você pode se servir com um café ou um chá. Eu vou servir com manteiga. Vamos passar a manteiga. Vamos lá. Eu estou derretendo. Pronto. Agora vamos provar. Tá muito quente, eu acho. Muito gostoso. Se você gostou, clique em gostei e se inscreva no meu canal.